No caso de ser eleito, Ed Miliband já não vai ser o primeiro-ministro mais jovem da história britânica desde 1812, porque esse palmarés já pertence a David Cameron, eleito aos 43 anos de idade. Please welcome the leader of the Labour Party and the next Prime Minister, Ed Miliband. Ed Miliband encarna as esperanças de um partido trabalhista em queda desde a era Blair. O partido acredita nas hipóteses daquele que já foi conhecido por Ed, o Vermelho. O nosso programa é fundamentado. Vamos baixar o déficit ao longo de cada ano. O manifesto prova isso. É o melhor plano para o futuro do país. Acusa o rival conservador David Cameron de defender os privilegiados. O líder está habituado a comparações. Em 2010, concorreu contra o irmão, David, à liderança do Partido Trabalhista. O irmão mais velho, ex-conselheiro de Tony Blair, ex-secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros com Gordon Brown, tinha tudo para ser o sucessor. Contra todas as expectativas, Ed ganhou as primárias em 2010, sendo designado líder dos trabalhistas. A rivalidade entre os dois é óbvia. David retirou-se de todos os cargos executivos, enquanto Ed se lançou na reconquista do poder, começando pela reformulação do partido. Eu sei que perderam a confiança, perdemos o contacto com as pessoas, precisamos de mudar. A partir de hoje, uma nova geração lidera o Partido Trabalhista. Ocupar o terreno vago deixado pelos Tories faz parte da estratégia. Em 2011, o país sofreu violentas manifestações de protesto e confrontos depois da polícia ter morto um alegado traficante de drogas das Antilhas em território britânico. Miliband foi a Manchester e felicitou os voluntários que limparam a cidade. Se ganhar as eleições, pode não conseguir governar sozinho. Os nacionalistas escoceses ofereceram-lhe uma aliança contra os conservadores. Segundo as sondagens, devem conseguir ganhar a maioria dos 59 lugares devolvidos à Escócia. O problema é que Ed Miliband está ferozmente contra os separatistas e a independência da Escócia. Sem maioria, vai ter mesmo de escolher aliados.